Olá pessoal, estarei participando dia 6 de junho do Papo Reto. No Papo Reto nós vamos abordar temas de sexualidade, drogas, alcoolismo e principalmente distúrbios de alimentação. Eu e outros profissionais estaremos lá para trocar ideias com vocês a fim de esclarecer dúvidas que sejam importantes para o nosso dia a dia, conforme a gente tem conversado em sala de aula. Anota aí, 6 de junho, 19 horas, Colégio Poliedro. Espero você lá, não falta!